O sol do deserto se punha devagar, como se tivesse pena de abandonar aquele pedaço esquecido do mundo. A planície se estendia até onde os olhos alcançavam, em um mar de poeira dourada, cactos e vento. O rancho ficava isolado num vale estreito, entre dois morros de pedra vermelha, onde nem os coiotes ousavam cantar depois do entardecer. O oeste tinha seu próprio silêncio, e naquele fim de tarde, ele parecia mais denso que nunca. O narrador o via dali, e o rancho de tábuas gastas, o celeiro inclinado, o velho poço coberto de ferrugem. Um lugar que sobrevivia mais por teimosia do que por sorte. O fazendeiro, homem de ombros largos e olhar desconfiado, limpava a espingarda na varanda, observando o horizonte como quem desconfia até do vento. Sua filha recolhia as roupas do varal, o vestido simples balançando com a brisa seca. Havia algo de solitário nela, uma doçura guardada atrás do cansaço dos dias. Foi então que o cão latiu. Primeiro baixo, depois em fúria. O fazendeiro se levantou num salto e empunhou a arma. Do outro lado da cerca, cambaleando sob o peso do próprio corpo, vinha um homem. Pele queimada pelo sol, cabelo negro trançado, sangue seco no peito. Um apache. Ele deu 2 passos, tentou erguer o braço e caiu de joelhos. O cão rosnou, e o fazendeiro, no impulso, apontou-lhe o cano da espingarda. "Fique onde está, selvagem!" gritou ele, já preparado para o pior. Mas o homem não reagiu. Apenas ergueu o olhar. Havia nos olhos dele uma calma estranha, e nem medo, nem desafio. Apenas exaustão. A moça correu até ao pai. "Pai, ele está ferido", disse ela, com voz trêmula. "Deixe-o descansar um pouco." O fazendeiro não respondeu. A guerra entre brancos e apaches ainda ecoava em sua cabeça, emboscadas, fazendas queimadas, famílias inteiras desaparecidas. Ele aprenderá desde cedo que índio ferido é armadilha. Mas havia algo naquela cena que o desarmava, o sangue no chão, o olhar cansado do homem, e a filha, de pé entre os dois, com o coração no rosto. "Ele pode morrer se o deixarmos aí", insistiu ela. "E se Deus o mandou até aqui, deve haver um motivo." O fazendeiro suspirou fundo. A espingarda ainda firme, mas o olhar menos duro. "Está bem", rosnou, contrariado. "Coloque-o no celeiro. Se tentar algo, eu o mato antes que respire." O apache foi levado até o celeiro, meio inconsciente. A moça limpou o ferimento, rasgando um pedaço do próprio lenço. A pele dele ardia como ferro sob o sol, mas o corpo tremia de frio. Ele tentou falar, mas a voz falhou. Só depois de algumas horas, com a lua alta, conseguiu sussurrar algo em espanhol quebrado. "Cavalo, caiu, e riu, e 3 dias, e sem água." Ela apenas assentiu, sem entender tudo. "Agora descanse. Está a salvo aqui." O fazendeiro observava da porta, sem entrar. Havia um muro entre ele e aquele estranho, e feito de medo, de lembranças e de um tipo de ódio que não nasce sozinho, mas é ensinado de pai para filho. Quando a noite caiu de vez, o rancho mergulhou em silêncio. O vento batia nas janelas como dedos de vidro, e o farfalhar dos cavalos no estábulo soava distante. Lá fora, o deserto parecia dormir, mas o apache, mesmo deitado, não dormia. Ele ouviu. Primeiro um ruído leve. Depois outro. O som ritmado de ferraduras no chão seco. Um grupo. Vários cavalos. O homem tentou se levantar, mas o corpo ainda fraco o traiu. Mesmo assim, arrastou-se até a fresta da porta e olhou o horizonte. Luzes tremeluzindo. Tochas. No quarto, o fazendeiro ainda acordado, limpava o cano da arma. O apache respirou fundo, lutando contra a dor, e falou baixo, como quem anuncia um presságio. "Eles vêm." O fazendeiro franziu o senho. "O que disse?" "Quem vem?" O apache apontou para o vale. "Cavaleiros, e 10. Talvez mais." O fazendeiro foi até a janela. Viu o brilho das tochas ao longe, descendo a colina.
bandoleiros e homens que cruzavam ranchos e deixavam nada além de cinzas. O coração dele disparou. A filha acordou com o barulho e correu para o pátio. Pai, o que está acontecendo? Ele olhou para o deserto e respondeu apenas. A tempestade chegou. O Apache se apoiou na parede, cambaleando, os olhos fixos no horizonte. Mesmo ferido, parecia pronto para lutar. O fazendeiro encarou por um instante e sentiu algo estranho, e não mais medo, mas uma centelha de respeito. E o narrador, distante, concluiu em tom baixo, quase como uma oração do vento. Naquela noite, o vale conheceu dois tipos de coragem, a que nasce do dever, e a que vem da gratidão. Mas no oeste, toda bondade tem um preço e, às vezes, ele se paga com sangue. A lua mal havia alcançado o meio do céu quando o primeiro tiro ecoou no vale. O som seco atravessou o vento e fez o cão uivar dentro do rancho. O fazendeiro ergueu a cabeça, e naquele instante, entendeu, o inferno havia chegado. Do alto da colina, 10 cavaleiros avançavam sob a luz pálida. Rostos cobertos, rifles nas mãos, gritos roucos cortando o silêncio do deserto. Não vinham apenas por gado, e buscavam ouro e vingança, e sabiam que aquele rancho guardava ambos. O fazendeiro correu até o celeiro, a espingarda no ombro. Acordem! Gritou para os empregados, que já despertavam em pânico. Protejam o gado, fechem os portões. Mas o Apache já estava de pé. Sangue seco no peito, olhar firme, e uma estranha calma que contrastava com o caos ao redor. Ele não pediu ordens, apenas olhou o terreno, o vento, o som dos cascos. Eles vêm do leste, e murmurou. Contra o vento. Não escutam nada, mas enxergam a fumaça. O fazendeiro o fitou, confuso. O que quer dizer com isso? O Apache se abaixou, tocou a terra. Se queimarmos o feno perto do curral, o vento trará fumaça grossa, e eles perderão o alvo. Ergueu o olhar. Dê-me pólvora. Eu cuido disso. O fazendeiro hesitou. Um segundo apenas. Depois jogou-lhe o cinturão de cartuchos. Faça, então. Mas se me trair. O Apache não respondeu. Já caminhava mancando até os fardos de feno, acendendo um pedaço de estopa com o lampião. O fogo cresceu rápido, alimentado pela secura do ar. Logo, uma cortina de fumaça densa cobriu metade do rancho. Os bandidos dispararam cegos. Tiros ricochetearam nas cercas, estilhaçando janelas. O cão latiu desesperado. A filha saiu correndo da casa, uma caixa de munição nos braços. Pai! Gritou. Pegue! O fazendeiro virou-se no tempo exato para pegar as balas. Volte para dentro! Rugiu ele. Mas ela ficou. O Apache, ao vê-la exposta, correu até ela e rápido, mesmo ferido, e a empurrou para trás da carroça. Uma bala passou a poucos centímetros de sua cabeça. Fique abaixada! Ordenou ele, o tom firme mas sem brutalidade. Ela respirou fundo, os olhos marejados de fumaça e medo. E você? Eu luto. A resposta veio seca, como uma sentença antiga. O fazendeiro, ao ver a cena, sentiu algo que não entendia. Não era confiança, era algo mais profundo. Um reconhecimento que nascia no meio do fogo. Os minutos seguintes foram um turbilhão. O Apache organizou os homens com gestos curtos, precisos. 2 no galpão, um na torre do poço, outro na varanda. Ele mesmo subiu ao telhado, levando apenas um rifle e a coragem. Quando os bandidos se aproximaram demais, o primeiro tiro dele acertou o líder, e o homem caiu do cavalo sem gritar. O segundo tiro derrubou outro que tentava atear fogo à casa. A precisão era fria, quase sobrenatural. Santo Deus, murmurou o fazendeiro, admirando. Esse homem nasceu para a guerra. Os assaltantes tentaram cercar o rancho, mas o Apache já havia previsto. Moveu-se entre sombras e chamas, usando o fogo como aliado. Em certo momento, o fazendeiro ficou sem balas.
Um dos bandidos surgiu por trás da carroça, arma em punho. Antes que ele atirasse, o Apache desceu do telhado num salto e derrubou o inimigo com o punho, tomando-lhe o rifle. Mas o preço veio logo. Um tiro certeiro atingiu-lhe o ombro esquerdo. Ele caiu de joelhos, o sangue jorrando quente. A filha gritou seu nome, ou tentou, mas o vento engoliu o som. Mesmo ferido, ele se levantou. Empunhou o rifle com a outra mão e atirou. O agressor que o atingira caiu de costas, morto. O fazendeiro correu até ele, segurando-o pelo braço. Aguente, homem. O Apache respondeu apenas: acabe com isso. Proteja o rancho. E caiu de novo, respirando pesado. O tiroteio durou até o amanhecer. Quando o sol surgiu, os bandidos já fugiam pelo vale, deixando corpos e cavalos para trás. O rancho fumegava, metade queimado, mas ainda de pé. O fazendeiro se apoiou na cerca, exausto. Olhou ao redor, o poço furado, a carroça destruída, o gado disperso. E entre tudo aquilo, o Apache, caído ao lado do celeiro, o sangue escorrendo até a terra seca. A filha correu até ele, ajoelhando-se. Fique comigo, por favor, murmurou. Você salvou a todos nós. O fazendeiro se aproximou, tirando o chapéu, o rosto coberto de cinzas. Olhou o homem que horas antes ele chamara de selvagem, e viu ali algo que jamais esperara ver, honra pura. Eu devia ter te ouvido antes, disse em voz baixa. Não há raça no coração de quem defende o justo. O Apache abriu os olhos com esforço. Eu defendi a terra, não o ouro. A terra lhe é viva. Depois disso, desmaiou. O silêncio voltou ao vale. Um silêncio pesado, cheio de pó, sangue e respeito. O sol subia, tingindo de vermelho as cinzas do rancho, em um vermelho que lembrava mais o sacrifício do que a vitória. O fazendeiro olhou para o horizonte e falou como quem confessa um pecado ao vento. Hoje, aprendi que o deserto tem seus próprios santos, e eles não rezam em nossa língua. A filha ergueu os olhos, lágrimas misturadas à poeira. O narrador encerrou, num tom grave, lento, quase como o render de uma porta antiga. O rancho sobreviveu. Mas nenhum deles seria o mesmo. Porque naquele amanhecer, um selvagem mostrou o que é ser humano, e um homem branco aprendeu o valor do silêncio diante da coragem. O sol voltou a nascer sobre o vale, mas já não era o mesmo sol. Trazia consigo um silêncio pesado, o tipo de calma que chega depois que a morte visita um lugar. O rancho sobrevivera, mas o ar cheirava a cinza, pólvora e arrependimento. Nos dias que se seguiram, os vivos enterraram os mortos. 3 homens do rancho foram postos na terra, lado a lado, sob cruzes simples de madeira. O fazendeiro disse poucas palavras, a voz firme, mas o olhar distante. E, quando terminou a prece, viu o Apache se aproximar, mancando, o ombro enfaixado. Sem pedir nada, pegou uma pá e começou a cavar a 4ª cova, a de um dos bandidos. O fazendeiro observou, confuso. Por que enterrar um homem que tentou nos matar? Perguntou, seco. O Apache não parou o movimento. Porque a terra não escolhe quem recebe. Respondeu. Houve silêncio. O fazendeiro nada disse, mas algo dentro dele se mexeu, em algo que anos de ódio e medo não conseguiam mais sustentar. Durante a semana, o Apache permaneceu ali. Dormia no celeiro, com o cavalo preso ao lado, e durante o dia ajudava a erguer cercas, consertar janelas, recolher o gado disperso. O ferimento ainda o fazia cambalear, mas ele não reclamava. A filha observava de longe. Às vezes o via parar diante do campo, olhando o horizonte como quem fala com o vento. Havia uma solidão nele que a intrigava, e não era tristeza, mas uma espécie de paz ferida, de homem que carrega o peso de muitas memórias. Certa tarde, ela lhe levou água. Ele aceitou, inclinando a cabeça em sinal de respeito. Está melhor? Perguntou ela. O corpo cura. A terra também. Respondeu ele, sem erguer os olhos. E o coração?
insistiu ela, curiosa. Ele ficou em silêncio por um instante. Depois disse: o coração precisa de tempo. Ela sorriu, mas o sorriso ficou preso no canto dos lábios. A distância entre os dois parecia menor, mas ainda era um abismo, e o tipo de abismo que o oeste gosta de manter aberto. O pai, da varanda, observava. Via o jeito como a filha olhava o Apache, e o jeito como o Apache evitava olhar de volta. Havia ali um respeito que doía. E algo mais, em algo que o fazendeiro não sabia se devia temer ou admirar. No fim da tarde, o Apache foi até ele. Preciso partir amanhã, disse, firme. Agradeço por me deixarem ficar. O fazendeiro enxugou o suor da testa e respondeu: você me salvou, homem. Salvou o rancho. Não vou deixar que vá embora de mãos vazias. Abriu um saco de couro e mostrou moedas de prata. Pegue. É seu por direito. O Apache balançou a cabeça. Não luto por dinheiro. Fiz o que devia. O fazendeiro insistiu. Todos os homens devem ser pagos pelo que fazem. É assim que se mantém a honra. O Apache olhou nos olhos. A honra não se compra. Disse apenas. E voltou ao trabalho, deixando o fazendeiro parado, com o punhado de moedas pesando-lhe as mãos. À noite, o vento soprou quente, trazendo o cheiro do deserto. A lua refletia no teto do celeiro, e o silêncio era tão profundo que se podia ouvir o rangido das madeiras. A filha, sentada no alpendre, falava baixo com o pai. Ele não quer nada, pai. Nem ouro, nem abrigo. Ninguém é assim, filha. Todo homem quer algo. Ela o encarou com doçura, mais firmeza. Ele não nos salvou por dinheiro, pai. Salvou porque é bom. O fazendeiro desviou o olhar. As palavras da filha o feriram mais do que qualquer bala. Bom. Aquela palavra parecia simples demais para um mundo tão áspero. Mas, de alguma forma, fazia sentido. O vento passou, levando o resto da conversa. O fazendeiro ficou ali, calado, olhando as estrelas sobre o celeiro onde o Apache dormia. Lembrou-se das vezes em que chamara índios de selvagens, das histórias contadas à beira da fogueira, histórias de traição, violência, sangue. Mas agora havia outra história diante dele. Uma que não cabia nos velhos ódios. No amanhecer seguinte, o fazendeiro foi até o celeiro. Encontrou o Apache já de pé, amarrando o cavalo. Vai mesmo embora? Perguntou. Sim. Respondeu o outro. Há caminhos que o homem deve seguir sozinho. O fazendeiro respirou fundo. Você tem meu respeito. O Apache assentiu. E você tem minha gratidão. A filha apareceu na porta, o cabelo solto, o rosto pálido de sono. Ela olhou para o homem que agora montava o cavalo, e as palavras que não foram ditas pairaram no ar e como poeira que o vento ainda não levou. O fazendeiro, então, disse algo que nem ele esperava dizer. Espere. O Apache virou-se. O quê? Meu pai costumava dizer que quando um homem salva o lar de outro, torna-se parte dele. O Apache o encarou, sem entender. O que quer dizer com isso? O fazendeiro suspirou. Quero dizer que, de um jeito ou de outro, você agora faz parte desta terra. O Apache não respondeu. Apenas olhou o vale, o rancho, o celeiro queimado, o campo que voltava a respirar. Depois, ergueu o rosto para o sol nascente e murmurou. A terra guarda o que é justo. E partiu devagar, desaparecendo entre as pedras e a poeira, como uma sombra que o deserto decide manter por perto. O narrador observou de longe e concluiu com voz serena. Alguns homens partem sem olhar para trás, mas deixam no chão as pegadas de algo maior que si mesmos. E o fazendeiro, naquele dia, aprendeu que o bem não se mede por cor, sangue ou credo, e apenas por coragem. O sol nascia em fogo no horizonte quando o fazendeiro chamou o Apache ao pátio. O chão ainda guardava as marcas da batalha, terra escurecida de sangue, madeira queimada, e o cheiro do ferro das armas.
O vento soprava leve, mas havia peso no ar. Algo prestes a ser dito, algo que mudaria tudo. O Apache veio caminhando devagar, o passo firme apesar do ombro ainda enfaixado. Carregava nas mãos o arreio do cavalo, pronto para partir. O fazendeiro o esperava de pé diante da casa, o chapéu nas mãos, o rosto marcado pela mistura de respeito e dúvida. Antes que vá, começou o fazendeiro, a voz rouca, há uma coisa que preciso dizer. O Apache parou, imóvel, o olhar atento. O fazendeiro respirou fundo, como quem precisa vencer o próprio orgulho antes de cada palavra. Você protegeu minha fazenda, e disse. Minha filha diz que devo pagar com o que tenho de mais valioso. O Apache franziu o senho, confuso. O vento pareceu parar, e até os pássaros se calaram. Meu pai, continuou o fazendeiro, olhando o chão, dizia que, quando um homem salva teu lar, ele se torna parte dele. Que a gratidão não se mede com moedas, mas com laços. A filha, que até então observava da varanda, desceu os degraus devagar. O vestido claro balançava na brisa, o rosto corado, os olhos brilhando de algo que ela mesma mal compreendia. Meu pai diz que devo me casar com você, e murmurou, quase sem voz. O silêncio caiu pesado. O Apache recuou um passo. Não de espanto, de respeito. Seus olhos não mostravam medo, apenas uma tristeza profunda, como a de quem vê nascer um sentimento que o destino jamais permitirá florescer. Não, disse ele, baixo. Não é assim que deve ser. O fazendeiro deu um passo à frente. É o certo, e insistiu. Você salvou o que mais amo. E nesta terra, homem nenhum faz isso sem receber o devido. O Apache ergueu o olhar. Não busco posse. Nem redenção. Pausou, escolhendo as palavras com cuidado. Um coração não se compra, e nem se deve como dívida. O fazendeiro engoliu em seco. Aquelas palavras, simples e diretas, o atingiram com mais força do que qualquer argumento. Durante anos, acreditara que honra e pagamento andavam juntos. Mas diante daquele homem, percebia que existia algo além, em algo que os brancos ainda não haviam aprendido. A filha, com lágrimas nos olhos, tentou falar. Mas começou, hesitante. Eu quero que fique. O Apache sorriu de leve, e aquele gesto, pequeno, contido, dizia mais do que 1000 promessas. O deserto não me deixa ficar. Respondeu. E o seu lugar é aqui. Com o seu povo. E você? Perguntou ela, a voz falhando. O meu lugar é onde o vento muda de direção. Disse ele. Onde há silêncio, lá posso ouvir os espíritos. Ela deu um passo à frente, mas o pai a segurou pelo ombro. Deixe-o, filha. Murmurou. Um homem como ele pertence à liberdade. E liberdade não se prende com amor, nem com gratidão. O Apache assentiu, em respeito. Depois, virou-se para o fazendeiro e falou com a solenidade de quem entrega um juramento. Agradeço por sua bondade. E pela coragem de ouvir o que não se diz. Ergueu o olhar para a moça. Que o seu coração encontre paz. Ela tentou sorrir, mas as lágrimas já corriam livres. Se o deserto permitir, e um dia volte. Se o vento quiser. Respondeu ele. Por um instante, o tempo pareceu parar. O sol subiu mais um pouco, iluminando o rosto dos três, em três almas presas entre dever, amor e respeito. O Apache montou no cavalo. O fazendeiro tirou o chapéu, em silêncio. E a filha ficou ali, imóvel, as mãos trêmulas apertando o lenço que ele usará para estancar o ferimento dias antes. Quando ele partiu, o cavalo levantou poeira no ar, e o som dos cascos se misturou ao bater do coração dela. A cada passo, o homem se tornava menor contra o horizonte, até virar apenas uma sombra, depois uma lembrança. O fazendeiro colocou a mão no ombro da filha. Ele é diferente, filha. Disse, com voz embargada. E talvez por isso, mereça mais do que poderíamos oferecer. Ela o olhou com olhos marejados. Ele levou algo de nós,
pai. Não. Respondeu o homem, olhando para o horizonte. Ele nos devolveu algo que havíamos perdido. O vento soprou, erguendo o pó e fazendo render as tábuas do celeiro. E o narrador, distante, completou em tom baixo, como quem encerra uma oração antiga. Alguns homens passam como tempestades, e deixam destruição, e vão embora. Outros passam como a chuva rara do deserto, e chegam sem aviso, salvam o que estava morrendo e desaparecem antes que o sol se lembre do nome deles. Naquela manhã, o fazendeiro entendeu que gratidão e amor são sementes diferentes, mas ambas florescem quando a alma é justa. E a moça, ao ver o cavaleiro sumir na poeira, aprendeu que há amores que não pedem retorno, em apenas lembrança. O sol já alto tocava o telhado do rancho, e a poeira no ar parecia ouro flutuando. Lá longe, no limite do vale, o Apache virou o rosto uma última vez. O olhar dele encontrou o da moça, e breve, silencioso, eterno. Depois, desapareceu na imensidão. O tempo passou, e com ele vieram as chuvas curtas, o verde tímido nas colinas e o silêncio que se instala quando a memória ainda dói. O rancho voltará à rotina, mas algo havia mudado, e não nas cercas, nem nos animais, e sim nos corações que ali viviam. O fazendeiro, mais calado do que nunca, observava o horizonte todas as manhãs. A filha, agora mulher em semblante alma, cuidava da fazenda com dedicação, mas às vezes deixava o balde cair no chão só para poder olhar por um instante o caminho por onde o Apache partirá. Ninguém falava dele. Mas o nome, aquele nome que nunca foi dito em voz alta, parecia pairar no ar como um perfume esquecido. Foi numa tarde avermelhada que os cavaleiros chegaram. 3 homens vindos do sul, exaustos, cobertos de poeira. Pediram água e descanso, e o fazendeiro, como homem de princípios, lhes abriu as portas. Enquanto comiam, um deles contou, entre goles de café amargo. Passamos por San Mateo, disse. A vila quase foi queimada por bandidos mexicanos. Fez uma pausa, olhando para o fogo. Dizem que um Apache sozinho defendeu o povoado. Matou 5 homens, feriu outros, e depois desapareceu no deserto. O silêncio caiu. A filha, que escutava da cozinha, parou de respirar. O coração batia descompassado, como se quisesse correr para o sul, para os campos onde o rumor havia nascido. Ninguém sabe o nome dele, continuou o homem. Só dizem que usava no braço esquerdo uma tira de couro amarrada, como lembrança de um ferimento antigo. A colher caiu da mão da moça. O pai olhou para ela, e não precisou perguntar. Ele sabia. Naquela noite, ninguém dormiu. O vento uivava do lado de fora, levantando o pó do caminho. O fazendeiro ficou sentado no alpendre, fumando em silêncio. E a filha, no quarto, olhava para o lenço branco guardado na gaveta, e o mesmo que o Apache usará para estancar o sangue meses atrás. Ao amanhecer, ela saiu sozinha. O sol ainda não havia rompido as colinas, e o ar trazia aquele frio leve que antecede o dia. Caminhou até a cerca do pasto, as mãos trêmulas segurando o lenço. Ali, prendeu o pano no arame, deixando-o balançar com o vento. O tecido dançava, ora se estendendo, ora se enroscando, como se quisesse partir com a brisa. Ela o observou, e um sorriso triste se formou em seus lábios. Que o vento te leve, onde quer que estejas, e murmurou. E que saibas que ainda há quem te espera. O pai, de longe, observava. Não disse nada. Apenas tirou o chapéu, num gesto de respeito silencioso. O narrador, então, surge com voz grave e serena, como quem fala para um público invisível à beira da lareira. Alguns homens cruzam a fronteira do ódio e deixam um rastro de bondade. Outros aprendem que o amor nem sempre pede retorno e, às vezes, basta existir. O Oeste, mesmo silencioso, nunca esquece aqueles que escolheram o certo quando era mais fácil odiar. E cada fazenda, cada cerca, cada sombra sob o pôr do sol, guarda um eco, e o eco dos que lutaram não por glória, mas por honra. A câmera imaginária se afasta lentamente. O rancho fica pequeno diante da vastidão dourada do entardecer.
O lenço branco tremula solitário na cerca, refletindo o último raio de sol antes da noite cair. O vento sopra, levantando poeira e lembranças. E, por um instante, a poeira parece formar a silhueta de um cavaleiro solitário cavalgando rumo ao horizonte, até desaparecer de vez. O som distante de um trovão ecoa entre as colinas. E com ele, a voz final do narrador. Dizem que o deserto nunca fala. Mas às vezes, ele responde. E quando responde, o que ouvimos é o eco daquilo que fomos, e do que ainda podemos ser. Se essa história tocou você, deixe seu like, comente o que teria feito no lugar dela, e inscreva-se para mais lendas do Velho Oeste, onde cada eco conta uma verdade sobre o coração humano. Cacto Cara com Chapéu de Cowboy.